beleza? Você que faz amassado em tanque de moto, ou você que ainda não fez amassado em tanque de moto, acesso bem ruim, mas a gente conseguiu fazer um jeito bem mais fácil, bem mais prático. Venha com a gente, se liga nesse vídeo, dá seu like e vamos ver o cavalete para você fazer o amassado da melhor forma possível. Vamos lá, por que eu fiz esse cavalete? Uma, para ele ficar firme, muito firme, não ter perigo de escapulir, igual eu colocava uma pessoa segurar o tanque para mim ou amarrava ele na fita e tinha todo esse transtorno, perdia muito tempo. Então, construí um cavalete do jeito que eu giro o tanque do lado que eu quiser, certo? Então eu posso fazer um amassado aqui na lateral, na moto, eu ia ter que ficar em cima da moto desse jeito. Aqui não, aqui eu volto o tanque, coloco a luminária onde que eu preciso, venho, coloco um adaptador para proteger a boca do tanque, coloco ele, venho com a ferramenta já, que já são ferramentas já produzidas para tanque, não são as mesmas ferramentas de carro, e consigo fazer o serviço com muito mais facilidade e com menos estresse e com a qualidade muito, muito melhor. Aquele tanque que tem a boia embaixo é do mesmo jeito, é melhor ainda. Então eu vou girar o tanque, aqui vai estar, eu já vou ter tirado a boia, certo? Eles já vão ter tirado a boia, na verdade eu não vou tirar nada. E entro com a ferramenta aqui, venho aonde que eu precisar, certo? Coloco a luminária de cá, coloco a luminária de cá. Então isso facilitou a minha vida. A facilidade de trocar, tirar o tanque é muita facilidade. Olha, não tem grandes segredos. Já tem o próprio encaixe da moto aqui, ele é adaptado, então ele serve para vários tanques, várias motos. Coloco o parafuso aqui atrás, esse parafuso é regulável, retiro o tanque, retirei o tanque, eu tenho o cavalete solto e aqui eu tenho de regular, então eu regulo o tamanho e o encaixe, entendeu? Então pego o tanque, encaixo ele aqui, coloco ele aqui atrás, certo? Coloco o parafuso, firmo ele, aperto ele aqui e posso girar o tanque 360 graus se eu quiser, que não tem perigo de cair nem de soltar. E esse adaptador, ele não deixa você morder a boca do tanque, certo? Então as motos que tem aquela telinha aqui na boca e não consegue tirar a telinha, tem moto que dá para tirar aquela telinha, tem moto que não dá para tirar, o único jeito de fazer o amassado é por baixo, é pela boia, entendeu? Então tem todo o transtorno de arranhar o tanque, você faz o amassado aqui, na hora que você vira o tanque está meio arranhado aqui, lá vai, você poliu o tanque, então tem todo esse transtorno. Então aqui fica muito firme, certo? E o melhor, não ocupa o espaço, certo? Ó, posso deixar ele aqui e ele não ocupa meu espaço. Na hora que eu for trabalhar, eu encaixo, travo ele e daí só trabalhar, beleza? Espero ter ajudado e é uma ideia massa para quem quer trabalhar com moto, para quem quer fazer moto, certo? Não é muitos que fazem isso porque é um serviço bem detalhado e bem enjoadinho de se fazer. Mas tamo junto, não esquece de dar o like, não esquece de se inscrever no canal e vamos que vamos!